Caia adiante de vestir cantor mês, agora amb state acaba, algum ano passado acaba, nós abaixamos de estágio público, de caso que Weihenbau a ganele, nós não abaixamos o projeto aqui na Weihenbau, por motivo que nós temos petição de comerciantes, não fora de área aqui, que se tem que nós temos caia na mão para trás de construção, para não fazer isso aqui, porque agora o tráfego vai pegar mais. Mirando isso aí, nós estamos chegando num acordo com Weihenbau para fazer parte de Plaza Padu, que é destaco com isso de, na Boulevard, e no momento que nós temos a oportunidade de tour e parte de tráfego banda de lanos para o norte de Boulevard está com a boa trove, e agora aí nós vamos over na atender com Boulevard. Dus, nós temos pedido paciência para isso, é questão de planning. Para bom, não tem tour que será, e agora nós temos mais problemas no centro de cidade. Mas está riba nós, as a matter of fact, nós estamos de estágio que está riba de, e agora nós estamos para ele, ou nós temos para por motivo de tráfego. Mas quando você cambia, passou aqui parte de carga, também embarcadeira, sei que a parte aérea de chegar turista, eu estou assumindo um projeto para virar mais bonito do qual que está aqui, onde tem tram, cabo, isso aqui. Sim, na porta de UAF, carga também, parte de cargo também para riba. Nós estamos com um parque completamente grande em Painan. O que está vindo agora é Welcome Plaza, onde o tram vai começar. O turista não sai, vai ter um beijamento. O quiosco da banda de para o norte, Loja, é um lugar novo, completamente trajado do governo. E nós temos ferruras aqui. E aí, o começar de próximo luna. Então, aí, nós chamamos Welcome Plaza e a conexão entre aí, com o Skelp Street, com o Main Street. Tá, e conexão com o trabalho comissário do Diego.